Olá, você que está me assistindo agora, meu nome é Caleb Onofre e hoje eu estou aqui para mostrar para vocês como tocar a canção Girassol do Whindersson Nunes. Essa canção que é maravilhosa e caiu aí na boca de todo mundo tá fazendo seu cover. E eu não fiz diferente porque eu já postei meu cover e por isso está tendo esse tutorial, porque aqui eu faço cover e tutorial. Então já se inscreva aí no canal se já está gostando aqui do conteúdo, deixe o seu like aqui nesse vídeo. E não esquece de passar lá no meu cover, deixar o seu comentário dizendo que conheceu o canal aqui através dos tutoriais e também tá seguindo aí os meus covers, assistindo meus covers. Então vamos pro que importa, que é como tocar esta canção maravilhosa do Whindersson Nunes, Girassol. Vamos pro que importa. Então vamos lá. Bom, esta canção, além de ser muito linda, eu achei muito fácil de tocar. O difícil nessa canção é que as frases estão longas para cantar em um acorde só. Mas enfim, vamos lá. Essa canção é fácil. Na versão original, o Whindersson, eu acho que ele toca em lá. E se você for tocar nesse tom, porque é só essas quatro notas, vai até o final da música. Então você vai usar, né? Lá, esse Mi, Si e Ré. Só que o meu cover eu usei uma nota que seja adequada para meu tom, né? Para minha voz. Então eu toquei em Dó. E aí vamos usar as seguintes notas aqui que eu vou passar para vocês, que é em Dó. Dó, Lá, Fá, que é um Fá bem simplificado para não fazer pestana, né? E Sol. Bom, você não entendeu o Fá, então eu vou dizer para você. A primeira casa, a segunda corda. A segunda casa, a terceira corda. E a terceira casa, a quarta corda. Aí temos um Fá. Então vamos lá. Se a vida fosse tão fácil como a gente quer, se o futuro a gente pudesse prever, eu estaria agora tomando café, sentado com os amigos em frente à TV. Eu olharia as aves como nunca olhei, daria um abraço apertado em meus avós, diria eu te amo a quem nunca pensei. Talvez é o que o universo espera de nós. Bom, vocês perceberam que até agora é só, né? Dó, Lá, Fá, Sol. Não muda. Então vamos continuar. Agora a questão é a batida. Alguns dos pessoais aí estão pedindo a batida. Eu não sei explicar, gente, como se bate. Eu apenas, da hora que eu tô cantando, aí a mão vai, ó. Eu não sei explicar como é a batida. Então me perdoe mais uma vez. Mas vamos pro refrão aqui. Vocês tenta observar o jeito que eu bato aqui na nota, não sei. Eu não sei explicar a batida, desculpa. Então agora vamos pro refrão. Vamos lá. Eu quero ser curado e ajudar a curar. Eu quero ser melhor do que eu nunca fui. Fazer o que eu posso pra me ajudar. Ser justo e paciente como era Jesus. Quero dar valor até o calor do sol. Que eu esteja preparado para quem me conduz. Que eu seja todo dia como um girassol, de costas pro escuro e de frente pra luz. Então, gente, é isso. Dó, Lá, Fá e Sol. Então foi isso, gente, o vídeo de hoje. Espero que tenham lhe ajudado aí. Se lhe ajudei, compartilhe esse vídeo para ajudar mais pessoas que também queiram aí cantar esta canção. E não se esquece de deixar o like aqui nesse vídeo. Deixa o seu comentário aí se eu te ajudei. E passa lá no meu cover. Deixa seu like lá, diz que veio daqui, que assistiu aqui, que aprendeu a tocar. E que eu ajudei. Qualquer comentário assim, comenta lá. E Deus abençoe a sua vida e até a próxima!